Lá atrás. Aiana, ajuda aí para mim. De onde? Sudoeste, né? Maria Gabriela. Aqui, foi aqui, depois aqui. De onde, Fabrício? Zona da Mata 1. Raíssa, Oeste. Michele. Tá. Tá. Triângulo. Então, quem que é outro? Eu vi mais uma mãozinha por aqui. Faltando um. Alguém se candidata ou nós vamos com seis? Vocês dois levantaram, então resolvam aí. Ele? Rafael? De qual? Aí não pode, Rafael, porque já tem. A Clara está fazendo a defesa. Tá? O seu lá atrás. Zona da Mata 1 já tem também. Mais algum outro? Então aqui, ó. O Kevin, de Altiktonha Mucuri. A Clara, de Zona da Mata 2. A Maria Gabriela, de Sudoeste. O Fabrício, Zona da Mata 1. A Raíssa, do Oeste, e a Michelle do Triângulo, ok? Eu vou pedir para vocês já levantarem e saírem dos lugares, para vocês poderem vir aqui no microfone, aqui, né, nessa ordem. Já fica aqui na frente, aqui, de pé aqui. Vamos lá, agilidade, gente. Fica no cantinho aí, que aí já vai ali, junto com a Ayana ali, ó. Quem vai falar, fica ali com a Ayana. Bom, nós precisamos de ganhar um tempinho aqui. Está faltando um aí, quem que é o outro? Ah, está indo. Tá. Então, os seis que estão ali vão fazer do primeiro tema. Vão levantar do segundo tema de uma vez, quem que vai falar, ok? Então, espera lá, nem falei o segundo tema. Calma. Tá. Meio ambiente e desenvolvimento sustentável. Peraí, calma agora, calma. Ninguém levanta mais, só esses que levantaram. Porque foi aqui primeiro e depois aqui, ó. Tá? Então, João Vitor, Zona da Mata 2. O Sul 3 eu escutei. Monique, obrigado. Vocês têm que ajudar aí mesmo. Do lado da. Do lado. Op. Flávia. Tá. De onde? Sul 3. Sul 2. 2. 2. Ah. Gabriele. Zona da Mata 1. Aqui. Acho que já deu, né? Pra... Vale do Aço? Tá. Tá. Então aqui, ó, só fechando aqui, ó. Daqui a pouco a gente resolve como que nós vamos fazer aqui, porque tem nove. Então, João Vitor, de Zona da Mata 2, pode ficar sentado, depois a gente faz o esqueminha da fila de pele.
João Vitor, Zona da Mata 2, Monique, Sul 3, Flávia Aparecida, Sul 2, Gabriele, Zona da Mata 1, João Marcos, do Caparaó, Rebeca, do Vale do Aço, Luciele, do Sul 1, Poliana, do Sul 4 e João Pedro, do Norte. Ok? O tema 3, jovens e mercado de trabalho. Calma agora. Levantaram? Levantou. Beleza. Então, você foi o primeiro. Carlos Triângulo. Do seu lado. Zona da Mata. E quem mais se chama? Esther. Stephanie Caparaó, isso? Breno Oeste. Ramon Metropolitano 1, atrás dele. Cássio Metropolitano 2. Evandro Aldictionha. Patrick Norte. Deixa assim. Bom, então aqui, ó, no tema 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós estamos com 10. Que é o Carlos do Triângulo, a Esther, Zona da Mata 2, a Stephanie do Caparaó, o Breno do Oeste, o Ramon do Metropolitano 1, Cássio do Metropolitano 2, Vinícius do Sul 4, Evandro do Alto Jequitinhonha, Patrick do Norte e Eduardo da Zona da Mata 1. Ok? Bom, daqui a pouco a gente vê como é que faz com mais de 7. Nós vamos começar agora, já deu tempo da live entrar no ar também. Então, nós vamos começar com a defesa. A Leandra, nossa colega aqui, ela vai explicar esse momento para quem está nos assistindo pela live, ok? Bom dia, gente. Bom dia também a quem está nos assistindo aí pela live, na fanpage do PJ Minas. Então, quem está chegando agora aí, o que vai acontecer é a votação do tema para a edição de 2020. Nós já levantamos aqui a inscrição daqueles estudantes que vão defender os temas. E aí nós vamos passar em instantes para a defesa dos temas e depois nós vamos abrir para votação, onde todos os representantes aqui, os 124 representantes dos 16 polos regionais, vão votar para escolher o tema da edição 2020. Bom, então vamos começar. Kevin, você é o primeiro. Você pode vir aqui na tribuna? Então, aqui, ó, cada um dos inscritos vai ter até 2 minutos. Eu vou fazer o papel aqui de cronômetro. E aí, se eu falar assim, obrigado, Kevin, aí acabou o tempo. 2 minutos, tá bom? Até 2 minutos. Pois é. Então, vamos lá, pode começar, Kevin. Então, a defesa do... Está apresentando o tema saúde mental de jovens, ok? Obrigado. Bom dia. Bom, começando, a gente está no mês de setembro, né? E todo mundo sabe. Bom, não que isso seja só abordado só em setembro, claro que não. Mas a saúde mental é um princípio fundamental para o fundamento do indivíduo numa sociedade. Sem quaisquer perturbações, o sujeito está fadado a uma vida feliz e tranquila, onde se mantém estável mentalmente e as suas ações e ordens, tudo estável. A saúde mental envolve vários princípios humanos. A ética, a autoestima, o respeito, o senso comum.
a personalidade também, conhecimento, caráter, tudo isso envolve a saúde mental. Então, eu acho que se a gente se preocupasse mais com a saúde mental dos jovens, a gente ia formar indivíduos melhores. Esses indivíduos melhores iriam fazer um país melhor. Imagina um país tipo a Noruega. Imagina um Brasil como a Noruega. Imagina um paraíso. Primeiro, a gente tem que cuidar da Amazônia, né? Mas quanto mais cedo a gente aplicar o conhecimento, mais cedo a gente vai erradicar a ignorância. Porque o mal da sociedade hoje em dia é a ignorância. Então, quanto mais cedo a gente tiver conhecimento e ordem, a gente vai ter uma sociedade estável, com ações estáveis, sustentáveis e corretas. Obrigado. Obrigado, Kevin. Agora é a Clara. Clara é do Polo Zona da Mata 2. Bom dia. A gente está no mês de setembro, que é o mês de setembro amarelo, é o mês da prevenção ao suicídio. E nos dias de hoje, a gente tem notado que a taxa de suicídio só vem aumentando. E a taxa de suicídio varia da idade de 15 a 29 anos, ou seja, a maior taxa de suicídio cometida vem dos jovens. A gente, adolescente, não sei se vocês vão concordar comigo, mas a gente já tem aquela coisa de querer se isolar quando alguma coisa dá errado. E isso, pelo que eu acho, pela minha experiência, é uma coisa que mexe muito com a cabeça da gente. Porque se a gente fica sozinho e não pede ajuda às outras pessoas, a gente fica prisioneiro dos nossos próprios pensamentos. E isso, na maioria das vezes, não é bom. A gente está numa idade também que a gente sofre muita pressão psicológica. Não é só em casa, a gente sofre pressão psicológica na escola, num curso que a gente faz, em alguma coisa, e, na maioria das vezes, isso acaba levando a gente a fazer algumas coisas por obrigação e não por lazer ou prazer. E isso é uma coisa que afeta muito a nossa cabeça. E a nossa boa saúde mental, hoje em dia, é uma coisa que tem que ser muito preservada, porque a gente está caminhando para uma vida adulta, uma vida de muito mais responsabilidade do que a gente tem hoje. E se a gente não tiver uma cabeça firme para enfrentar tudo aquilo que a gente tem que enfrentar, porque, pensa, os nossos problemas que a gente tiver numa vida adulta vai ser bem maior do que os que a gente tem. Então, se a gente não sabe lidar com os de hoje, a gente não vai saber lidar com os mais para frente. Cada vez mais a gente tem apresentado problemas como depressão, ansiedade e essas coisas do tipo. E a gente tem que colocar em prática, a gente tem que falar, repensar e colocar em prática, porque esse problema está cada vez mais se devastando. E isso é uma coisa que a gente não pode deixar acontecer. Porque depressão e ansiedade e todas essas coisas que fazem mal para a nossa cabeça, não vale. Clara, obrigado. Obrigada. Agora é a Maria Gabriela. Vamos combinar uma coisa aqui, ó. Quando tiver faltando 15 segundos para acabar, aí eu vou fazer esse barulho aqui no microfone. Beleza? Porque aí fica todo mundo sabendo que está faltando 15 segundos. Pode ir, Gabriela. Bom dia, pessoal. Então, gente, depressão, ansiedade, pânico são doenças que não são levadas a sério. No Outubro Rosa, nós vemos campanhas, publicidades, porque no Setembro Amarelo a gente não vê. As pessoas acham que é frescura, as pessoas não dão o devido valor, não dão a devida importância que essas doenças têm, porque afeta a gente. Na escola, os coordenadores, os diretores, quando alguém tem crise na escola, eles não estão nem aí. Não vemos também a atitude partida da Assembleia em questão a esse tema. E está na hora disso mudar. Porque cada vez jovens estão se matando. Aqui, agora, eu falando, tem alguém se matando. E eu não quero que isso aconteça mais. Eu quero uma sociedade saudável, uma sociedade com a saúde mental estável, para que a gente contribua com uma sociedade mais harmônica e bem-sucedida. Muito obrigada.
Gente, agora é o Fabrício, Zona da Mata 1. Então, gente, bom dia a todos. Eu queria falar para vocês que isso que a Clara falou não são números inventados. São números que a OMS, a Organização Mundial da Saúde, ela referiu esses números para que todos saibam que isso não é uma invenção. E o que ela colocou são dados que vêm de pessoas de 15 anos de idade até os 29 anos de idade. Então, 15 aos 18 anos de idade vai estar naquele processo de ensino médio, não vai saber o que vai fazer depois que terminar o ensino médio. Então, vai aumentando a sua pressão cada vez mais. E, em seguida, tem a transição que você vai estar à procura de um emprego. E, se você não conseguir um emprego, a sua autoestima vai se abaixando cada vez mais. E preciso que vocês saibam também que a depressão, os números só estão aumentando. E, se vocês não ajudarem a fazer a parte de vocês, a incentivar a pessoa, o seu próximo, igual vocês falaram, os jovens e o mercado de trabalho também é um tema bom. Mas isso interliga, porque, para você ter um bom emprego, você precisa ter uma ótima saúde mental. Obrigado. Obrigado, Fabrício. Agora a Raíssa, Polo Oeste. Pode começar? Bom dia, gente. Eu venho tratar com vocês de um tema que vocês conhecem muito bem. Afinal, eu estou falando com uma juventude que convive com a depressão todos os dias, que convive com problemas relacionados a esse tipo o tempo todo. Quem nunca teve, pelo menos conhece alguém, porque é isso que enfrentamos na nossa realidade, infelizmente. Afinal, a gente sucede uma geração que teve vários problemas e que elas refletem isso na gente. Eu posso falar o que quiser aqui, mas a maioria já tem o seu ponto de vista em relação a isso. Por conta que nem eu falei, se a pessoa não já passou por isso, pelo menos alguma coisa familiar, alguma área assim, ela tem. E sabe que eu tenho certeza que alguém tem isso? Porque eu trouxe alguns números que deixa bem claro que pelo menos a maioria de nós tem. Em depressão, a gente encontra 300 milhões de pessoas passando com isso. Em relação a distúrbios bipolares, 60 milhões. Os gastos em torno de problemas mentais, eles variam em torno de 16 trilhões de euros, nem são em reais. E, se por acaso tivesse esse tratamento correto, a gente conseguiria economizar, diminuiria cerca de 13,5 milhões de mortos. E a gente pode fazer a diferença, a gente tem a oportunidade de fazer a diferença. A gente pode combater o principal problema da nossa juventude. Afinal, como foi dito anteriormente, essa é uma das causas mais implantadas na nossa raiz e na nossa sociedade. E se a gente pode fazer a diferença, evitar mortes, por conta que a gente vê várias palestras sobre isso, mas existe alguma lei, alguma coisa que automaticamente vira para as pessoas e falam: faça alguma coisa, ou senão a sociedade vai morrer toda? Não, a gente ouve palestras, a gente recebe panfletos, mas onde nós, no âmbito político, porque é isso que a gente está fazendo aqui, trabalhando no âmbito político, faz a diferença? Obrigada. Obrigado, Raíssa. Agora, Michele, Triângulo. Bom dia, pessoal. Então, eu estou defendendo esse tema porque eu acho que é uma coisa muito importante na nossa sociedade. Muita gente não dá valor, acha que é frescura de muitos jovens. E a maioria são as famílias, porque eles não estão no nosso lugar. É muita gente julgando pelo fato de não estarem passando o que a gente passa. No âmbito escolar, a gente tem muita pressão psicológica, não apenas dos pais, que querem que a gente seja alguém na vida, que tenha uma boa formatura, mas sim dos professores, alguns pelo menos, que se importam com a gente e dão um incentivo. E muita gente não entende isso. E não é só na escola, sim, familiar também, porque a gente sofre muita pressão psicológica e a maioria das pessoas acham que é frescura e ninguém quer ligar para isso. Então, na minha opinião, muitos jovens morrem pelo fato de não ter um apoio de um amigo, de um pai, de uma mãe, porque muitas vezes ele não deixa explícito isso, entendeu? Às vezes a pessoa guarda o sentimento para ela e não consegue se abrir com ninguém, vai, se isola, e no final isso acaba te prejudicando, porque não consegue ter
uma boa convivência e acaba sofrendo a depressão. E muita gente acha que isso não... Ah, depressão, isso aí é coisa de jovem, não sei o quê. Gente, não é. Depressão é uma coisa muito importante. Saúde mental é uma coisa excepcional na nossa vida. E os jovens de hoje estão passando por muitas dificuldades e ninguém está percebendo isso. Então, eu acho que a gente deve ter um apoio maior, não apenas jovens, mas também crianças, adolescentes que passam dificuldades em casa, na família, na escola. E muita gente não liga para isso. Então, a gente tem que abrir o olho e ver que não é só a gente, mas sim o próximo. Vamos estender as mãos e tentar ajudar a todos, e não só a si mesmo. Obrigada. Obrigado. Bom, gente, então, agora esses foram os 6 que apresentaram o tema Saúde Mental de Jovens. E parabéns a vocês que cumpriram rigorosamente o tempo. Então, agora nós temos a primeira decisão aqui a tomar. Temos 9 inscritos para o tema Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável. Vou fazer uma pergunta básica. Podemos continuar com esses 9 inscritos, 2 minutos para cada um, ou vamos reduzir para 7? Quem é favorável a continuar com os 9, por favor, levanta o cartãozinho para me ver. Cartão azul. É isso. Todo mundo esticar o braço aí para... Olha que coisa bonita. Bom, estou vendo aqui que a maioria concorda. Então, nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos manter o tempo de 2 minutos para cada um, tá? E eu vou falar os nomes aqui, mesmo esquema. O primeiro já vem aqui para a tribuna e os outros ficam de pé ali do lado da Ana, por favor. O João Vitor, Zona da Mata 2. A Monique, do Sul 3. A Flávia, do Sul 2. A Gabriele, Zona da Mata 1. O João Marcos, de Caparaó. A Rebeca, do Vale do Aço. A Luciele, do Sul 1. A Poliana, do Sul 4. E o João Pedro, do Norte. Isso, falei todo mundo? Bom, antes de passar a palavra para o João Vitor, só comunicando que, no outro tema, teve a desistência do Eduardo, da Zona da Mata 1. Então, o outro tema também vão ter 9 jovens para fazer a defesa, ok? Prontinho? Então, com a palavra para defender o tema, para apresentar o tema e defender Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, o João Vitor, da Zona da Mata 2. Bom, gente, bom dia. Eu estou aqui para defender a questão do meio ambiente por 3 motivos principais. O primeiro é o seguinte. Eu acho que se está todo mundo aqui lutando para que pessoas parem de sofrer preconceito, é porque a gente se importa com alguma coisa além da gente. É porque a gente se importa com outras formas de vida que não a nossa. Então, eu acho que é, no mínimo, nossa obrigação parar para pensar nas espécies de plantas e animais que se perdem com uma queimada, com com cortes de árvores, para a criação de gado, para madeireiras, enfim. Eu acho que é, no mínimo, nossa obrigação a gente parar para pensar nas outras formas de vida que estão sendo perdidas quando a gente não toma cuidado com o meio ambiente. Segundo lugar, se isso não te convence, a questão dos indígenas. Porque, afinal, também é uma minoria étnico-racial que depende diretamente da questão ambiental. Porque, afinal... Em sua grande maioria, os indígenas vivem em meio rural. Eles dependem diretamente da água, daquele rio, das frutas que nascem em determinada árvore, enfim. Então, é uma forma também de você lutar por outras formas de vida humanas também. E que se encaixa, de certa forma, também nesse tema que a gente está discutindo no Parlamento Jovem esse ano. Se mesmo assim isso não te convence, eu peço para que você pense em você. Porque se a gente está vivo aqui hoje, é por causa do meio ambiente. O ar que a gente respira vem dos mares, vem dos produtores marinhos que produzem cerca de 50% do oxigênio disponível, né, em todo o planeta Terra. Então, se isso não te convence, e se isso tudo que eu falei até agora não te convence, pense em você. Porque, afinal de contas, você precisa disso para sobreviver. Sem isso, não dá para falar de nenhum outro assunto. É importante ressaltar que o tema de saúde mental também é muito importante. Mas eu acho que, nesse João momento... Vitor, obrigado. Nesse momento, é muito importante a gente falar sobre o meio ambiente, porque é um tema que afeta mais diretamente a todos nós. Muito obrigado.
Agora a Monique. Monique é do Polo Sul 3. Boa tarde, povo. Boa tarde, para mim é boa tarde. Meu nome é Monique e eu gostaria de falar do meio ambiente e, para isso, eu quero começar pelo ano de 2050. Se vocês tiverem a curiosidade de olhar as pesquisas dos cientistas sobre esse ano, vocês vão se assustar um pouco sobre o mundo no qual nós iremos enfrentar. Eu terei 49 anos e uma vida ainda para seguir, e a qualidade de mundo, se é que nós temos uma certa qualidade, já não será a mesma. Certo? No mundo, nós estamos vendo pessoas jovens, assim como nós, se levantando nessa pauta. Até porque seremos as vítimas, seremos aqueles que passarão pelas consequências que não poderão ser desfeitas. Portanto, acredito que, apesar de ser uma pauta global, cabe no parlamento jovem, porque o Estado de Minas passou e passa por diversas negligências ambientais. Nós vimos tudo isso. E, segundo, porque é parlamento jovem, é sobre a juventude, que, como eu disse, é a vítima de tudo isso. Nós seremos aqueles que passarão pelas consequências. Portanto, acredito que a pauta ambiental é um caráter de urgência. E é apenas isso. Muito obrigada. Obrigado, Monique. Agora, a Flávia, do Polo Sul 2. Neste ano, o assunto meio ambiente ele está sendo bem pautado, principalmente no quesito da floresta amazônica. Todo mundo está sabendo da queimada, que está dizimando muitas espécies. E, agora, mais do que nunca, a gente está vendo a importância do meio ambiente para o controle do aquecimento global, onde podemos ver um exemplo do Acordo de Paris, que une países com o fim de controlar os índices de CO2 na atmosfera para evitar que o efeito estufa aumente. O Tratado de Paris ele lançou uma nota dizendo que a gente tem 18 meses para salvar o mundo, entre aspas. Se a gente não diminuir a taxa de dióxido de carbono na atmosfera, a temperatura em 2 anos vai aumentar 3 graus. Isso é um processo que normalmente levaria décadas, levaria uns 100 anos para acontecer, e vai acontecer em 2 anos, caso a gente não consiga diminuir. E isso é muito preocupante, porque vai aumentar a seca e a gente já está sofrendo muito com as queimadas em si. E esse é o mesmo tratado que o atual presidente queria se retirar para continuar com o desmatamento desenfreado. E eu acredito firmemente que os próximos 18 meses vão decidir nossa capacidade de manter as mudanças climáticas em níveis de sobrevivência e restaurar a natureza e ao equilíbrio que precisamos para a nossa sobrevivência. E, além disso, a única massa continental úmida do mundo é a Amazônia. O resto é seco. Aqui no Sudeste só chove graças a isso. E o desmatamento ele está desde o início da civilização. Se os portugueses não tivessem desmatado o Nordeste descaradamente por causa do pau-brasil, lá não seria a seca que é. E se a gente desmatar a Amazônia, aqui vai virar uma seca, ou a gente vai... Flávia, obrigado. Ou a gente vai acabar virando o próprio oceano com o derretimento das geleiras. Obrigado. Agora, Gabriele, Zona da Mata 1. Oi, gente, bom dia. Então, no ano de 2019, a questão meio ambiente esteve bem presente na mídia, tanto como o desastre natural de Brumadinho, de Mariana. Só que a gente não pode esquecer que o tema meio ambiente vem sendo um problema há muito tempo. Eu lembro que, no 5º ano, a professora de ciências explicando para a gente que só tinha mais 1% da água doce no mundo. E aí, né, a gente não pega muita consciência disso. Para vocês terem uma noção, 1/3 dos rios já são poluídos. E a poluição, de acordo com a ONU, por ano, mata 12,6 milhões de pessoas. É muita coisa. E a gente não pode esquecer que a maioria do nosso oxigênio, uma boa parte, vem mais das algas marinhas e de águas doces. E, com a poluição desenfreada da água, a gente está matando todo
o bioma dali. E aí a gente está afetando diretamente a gente. A gente está destruindo nós mesmos. Até porque a natureza, o meio ambiente, é tudo que é matéria. A gente é matéria. A gente não está fazendo por onde. E os números são bem estrondosos quando a gente para pensar em questão de poluição. É muita coisa. Os mares, por exemplo, em níveis quilométricos de lixo e todo o bioma sendo destruído, é muito preocupante. O tema, então, já está em alta. O meio ambiente já está pedindo socorro há muito tempo e eu acho que já passou da hora mesmo da gente tomar uma atitude com isso. Obrigada. Obrigado, Gabriela. Agora é o João Marcos, de Caparaó. Bom dia, gente. Eu vou ser bem direto. Nós estamos morrendo. Nós estamos morrendo, e não como Estado, não como um país, nós, como uma espécie, nós estamos morrendo. O que está acontecendo agora nunca aconteceu antes. E a gente anda ignorante, talvez até oblívio ao que vai acontecer. Porque nós, como humanos, a gente pode falar sobre mudança, mas a gente odeia mudança. Nós amamos o confortável, amamos a ideia que vai tudo ficar bem. Mas a verdade é que não vai. A mudança vai vir. E vai ser a mudança que ou vai nos salvar ou vai nos destruir. Nós não estamos mais falando sobre cidade, sobre polo, sobre partido, sobre país. Nós estamos falando sobre a humanidade e a nossa capacidade de sobreviver nesse planeta. O quanto mais fica quente, o quanto mais o mar a subir, quantas mais pessoas vão ser desapropriadas das suas terras, quantas mais pessoas vão perder o seu alimento, nós vamos virar insustentáveis. E nós já viramos. E parece que hoje a gente olha para o céu e a gente vê nada. A gente não pensa que essa geração pode ser uma das últimas que vai ter o que a gente tem. A gente não pensa que nós estamos desgastando tudo e não vai sobrar nada. Nada para a nossa espécie, nós humanos. Não é sobre Bolsonaro, não é sobre PT, é sobre a humanidade. Nós, Homo sapiens, estamos ameaçados pela ameaça que a gente criou, pela destruição que nós estamos fazendo na nossa terra, no nosso planeta. O CO2 está aumentando, o mar está subindo, o sertão vai virar mar e o mar vai virar sertão, e nós vamos embora junto. Se a gente não levantar, se a gente não entender que essa é nossa vida, a vida dos nossos filhos, a vida dos nossos netos, que nós estamos jogando fora, nós vamos entender tarde demais. E esse tarde demais está vindo muito cedo para todos João Marcos, nós. Obrigado. Obrigado. Bom, gente, agora é a Rebeca, do Vale do Aço. Bom dia, pessoal. Eu vim defender esse tema aqui porque eu acredito que ele é o mais amplo e o que melhor pode ser trabalhado, com a questão tanto do desmatamento, da poluição do ar e também da poluição do lençol freático. Eu não sei se vocês sabem, mas cerca de 40% do lixo recolhido na cidade, eles são caminhados para lixões. Ah, mas e aí, Rebeca? Esse é o problema. Ele não deveria ser levado para o lixão. Ele deveria ser levado para o aterro sanitário. Porque quando ele é levado para o lixão e despejado a solo nu, ele contamina o lençol freático. E graças a essa agressão, a terra ela se torna infértil. Não dá depois para você plantar um solo contaminado, não dá para você reaproveitar aquela terra. E também sobre os nossos recursos naturais, que eles estão acabando, gente. Eu imagino que todos vocês sabem a situação que está no Brasil, que é a mobilidade que a gente está começando agora a criar sobre o meio ambiente, que até ano passado não estava sendo falado. Ou vocês vão falar que todo dia chegava alguém conversando sobre isso, sobre a importância. Nossa, imagino que a Marina Silva, por defender o meio ambiente, ela ganhou quantos votos? Qual a porcentagem? Não que eu esteja sendo partidária aqui, gente. Mas a única pessoa que defendia o meio ambiente. E eu acredito que a gente precisa mostrar, não só a âmbito estadual, mas também levar lá para frente, as pessoas verem a nossa movimentação, verem que a gente está dando importância para esse tema, que ele está
nós estamos lutando para uma melhora. E, como eu falei, eu acredito que ele pode ser muito bem trabalhado, tanto na rua... Gente, quem é que veio aqui e sentiu que a rua estava fedendo? Tinha lixo lá. Ali, ó, a gente levantou a mão, tinha lixo na rua. A gente não ensina nem educação para as pessoas. Obrigado. Eu agradeço. Repensem. Bom, agora é a Luciele do Sul 1. E vamos pedir para o pessoal continuar do jeitinho que estava, esperando todo mundo falar, beleza? Bom dia, gente. Eu queria falar um pouquinho para vocês sobre aquecimento global. Eu acho que todo mundo que teve uma repercussão muito grande sobre as queimadas da Amazônia, muita pouca gente sabe que o nosso globo está em uma situação crítica, que se a temperatura global aumentar em 2 graus Celsius, vai acontecer uma catástrofe ecológica. Vão acontecer inundações, o mar vai subir, tsunamis e tudo mais. Vocês devem saber sobre as geleiras. A Antártida é uma das maiores concentrações de água doce e cerca de 2,7 trilhões de toneladas foram derretidas da geleira. Partes de terras que não haviam, que eram só gelo, hoje há terras na geleira. E tudo isso bate de frente com o ar. Vocês vão chegar vai chegar a uma situação crítica que não haverá mais oxigênio. Além de, também da poluição. Se não fizer nada agora, cerca de daqui 18 meses, será um dano irreversível. Além também sobre... A emissão de gás carbono, né, gente? Desculpa, estou um pouquinho nervosa. Vai chegar E se a população não fizer nada agora, não será mais reversível. É isso. Obrigado, Marcelo. Agora a Poliana, do Polo Sul 4. Bom dia, gente. Então, eu acredito que é uma coisa muito simples e objetiva tratar do meio ambiente. A verdade é que todo mundo sabe que ele precisa ser cuidado e respeitado, mas pouca gente sabe o que ele influencia. Porque o meio ambiente é a nossa casa, então ele influencia na biodiversidade, na questão climática, na poluição. E eu acho que isso é uma questão que deve ser trabalhada, porque futuramente você não vai ter como resolver isso, porque o problema vai se agravar tanto que vai ser impossível de resolver. E eu acredito também que todo mundo sabe da questão de Brumadinho, da questão de Mariana. Então, é uma coisa que precisa de atenção, porque ele precisa de prevenção e de uma punição para tudo isso que acontece. Porque os desastres de Mariana não foram naturais. Isso foi causado pelo homem, por uma falta de prevenção. Então, eu acredito que isso deve ser prevenido. E, além disso, também existem muitas temáticas para se trabalhar. Tem muito potencial de proposta para você criar. E as frentes podem ser divididas em várias áreas. Então, é um tema que é muito fácil de trabalhar e você lidar com esse assunto. Então, eu vou ser muito simples e objetivo. Eu acredito que a gente tem que cuidar do que é nosso, do nosso lar, para ter um futuro melhor e gerar uma qualidade de vida melhor para as pessoas. É isso. Obrigado, Poliana. Agora, o João Pedro, do Polo Norte. Primeiramente, eu quero desejar bom dia a todos, quero parabenizar a todos que fizeram as propostas. São três propostas com potenciais incríveis. Anteriormente a tudo, eu quero dizer que não é uma questão de solidariedade e empatia para com a natureza, é uma questão de solidariedade e empatia para com a gente. Não é a natureza que está clamando por socorro, somos nós que estamos clamando, porque ela não depende da gente, mas nós dependemos dela. Se não tivesse ser humano, a natureza estaria intacta até hoje. Vocês entendem isso? Vocês reconhecem isso? Então... PJ, para mim, é resistência. É você resistir a uma ação que está acontecendo atualmente de forma desenfreada. O desmatamento é uma realidade que deve ser combatido por nós, que somos jovens. Porque, provavelmente, quem está desmatando aí as pessoas, a elite, daqui 30, 20 anos, eu não duvido nada que seja morta, porque são pessoas mais velhas. Mas a gente que está vivo, nós que precisamos lutar por isso. Vocês reconhecem isso? A luta tem que partir da gente. Porque nós que precisamos sobreviver, como Monique disse... Daqui 2050, a gente ainda vai estar vivo em 2050. Nós ainda teremos uma vida em 2050, vocês reconhecem isso? Lá em Montes Claros, por exemplo, que é a minha cidade, a Serra do Mel estava pegando fogo.
Ninguém deu visibilidade a isso. Pouquíssimas pessoas olharam. A Amazônia, após 17 dias das queimadas, que eu fiquei sabendo disso, é uma questão que a gente não cede visibilidade, a gente não cede reconhecimento a isso. Como a gente vai lutar uma coisa que a gente não sabe? A gente não pode lutar por uma coisa que as pessoas omitem, querem omitir dados reais sobre isso. Vocês reconhecem? E também é uma questão de saúde humana. Tudo parte dali. O princípio nosso é a natureza. Para a gente estar vivo, para a gente estar respirando, a gente depende dela. E também eu quero falar sobre a questão do governo não ceder a devida visibilidade que isso merece. Porque não é um assunto pequeno, não é um assunto que vai afetar só a população pobre. Vai afetar todo mundo, gente. Todo mundo precisa respirar. Ninguém vai conseguir respirar soja, ninguém vai conseguir respirar dinheiro, ninguém vai conseguir isso. Somos nós que devemos lutar para combater todo tipo de desmatamento e discriminação contra a terra, contra o nosso lar, contra o nosso planeta. Por isso que eu acho que é uma das propostas que devem ser analisadas. Obrigado, viu, gente? Obrigado. Bom, gente, agora, obrigado a todos que falaram aí do segundo tema. Agora nós vamos vocês vão defender o terceiro tema, jovens e mercado de trabalho. É, vamos fazer a filinha ali de novo. O Carlos do Triângulo, cadê o Carlos? Já pode vir direto aqui, tá, Carlos? Aí a Esther, Zona da Mata 2, Stephanie do Caparaó, o Breno do Oeste, Ramon, Metropolitano 1, Cássio, Metropolitano 2, Vinícius, Sul 4, Evandro, do Alto Jequitinhonha, e o Patrick, do Norte. Cadê o Carlos do Triângulo? Está aí, Carlos? Então, espera aí, deixa só o pessoal posicionar ali. Pronto, gente. Todo mundo aí? Então, vamos lá. 2 minutos, Carlos. Pode começar. Bom dia. Eu sou o Carlos e eu vou defender sobre o jovem no mercado de trabalho. Eu queria fazer um primeiro ponto, que é falar sobre nós. Porque quando a gente fala de PJ, a gente fala de jovem, então a gente está falando do nosso futuro. E uma das coisas que mais influencia é a pressão externa, que foi citado na questão da saúde mental. E não estou desmerecendo nenhum dos outros subtemas, até porque eu acho que eles são muito importantes na sociedade atual. Só que a pressão externa ela é um dos maiores fatores que perturba o jovem hoje. A percepção de futuro, o pensamento no amanhã. Isso é uma das coisas que mais nos dá medo quanto jovens, em pensar no que eu vou fazer em 2050, onde eu vou estar amanhã. Então, eu acho que quando a gente fala do jovem no mercado de trabalho, a gente fala de um rumo, de um destino. Eu acho que a gente prepara o jovem para a sociedade de amanhã. Um jovem mais consciente e mais preparado. Ele é um jovem que se coloca melhor no meio ambiente e se coloca melhor na saúde mental e em vários outros aspectos da nossa sociedade. E a vida adulta e as responsabilidades é uma das coisas que está batendo a nossa porta agora. Então, a gente não tem muito tempo para nos planejar. E eu acho que essa preparação é um dos fatores mais importantes. O futuro e a mudança são coisas extremamente necessárias. Principalmente no Brasil hoje. Olha para o nosso país, olha a quantidade de jovens revoltados com a política, independentemente de partidarismo. Eu acho que um dos melhores programas sociais que a gente pode dar para o jovem é um destino. É uma questão não só pensar em emprego, mas pensar em si mesmo amanhã. Então, essa preparação, eu acho que ela deveria continuar. Esse apoio, ele deve vir tanto da família, tanto de nós mesmos, mas principalmente nós, quanto sociedade, quanto governo, devemos abraçar os jovens. Devemos nos colocar como um fator importante, a chave para a mudança. Porque o futuro ele depende única e exclusivamente de nós, principalmente da gente que está aqui, porque o PJ é uma das grandes oportunidades e demonstrações de que existem pessoas, sim, que querem mudança, que existem pessoas, sim, que pensam no futuro e que querem mudar. É isso, muito obrigado. Obrigado. Agora a Esther. Esther, Zona da Mata 2. Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia, gente. Bom dia! Achei que não tinha tomado café. Então, gente, eu vim trazer a questão do jovem no mercado de trabalho. Eu acho que a inserção do jovem no mercado de trabalho é um dos principais problemas que a gente tem vivido. E a gente vive em um país repleto de desigualdade. E devemos colocar em questão o nosso futuro. Precisamos discutir algumas propriedades. A inserção do jovem no mercado de trabalho é um problema político.
e principalmente no governo, que tem um projeto de retirada dos direitos dos trabalhadores. É isso, obrigada. Obrigado, Esther. Agora a Stephanie, do Caparaó. Bom dia, gente. Então, eu acho que todo mundo recebeu um papel falando sobre esse tema. E eu acho que ficou muito bem claro a questão da dificuldade que nós, jovens, temos de entrar no mercado de trabalho. Isso afeta a gente diretamente, é o nosso futuro que está em jogo, porque sem trabalho, né? É difícil. Então, assim, nós, como parlamento jovem, devemos lutar pelas causas que nos afetam diretamente. Todos os temas são muito importantes, só que isso que gera, por exemplo, na parte da saúde mental. Uma pessoa, um jovem que se forma e que não consegue emprego, que luta, isso, gente, vai acabando com a nossa mente, vai acabando com a nossa vida, com a nossa saúde mental e, automaticamente, com a nossa saúde física. Então, eu peço que vocês tenham um pouquinho mais de atenção nesse tema e pensem com carinho, porque é um tema que afeta muito a gente. E é isso. Obrigada. Obrigado. Agora o Breno, Polo Oeste. Pessoal, bom dia. Primeiramente, eu quero aproveitar o tempo que eu vou ter aqui para dar parabéns para todo mundo pelos três temas que chegaram até aqui na etapa estadual. Tenho certeza que, na maioria dos grupos, nas etapas municipais e regionais, esses temas foram bastante discutidos. Fico feliz por ter esses três temas aqui. Mas eu venho aqui especificadamente defender o jovem no mercado de trabalho e vou apontar um dado inicial para que todo mundo entenda a gravidade do assunto. O IBGE, há um ano atrás, mais ou menos, soltou um dado, que é o seguinte: desemprego entre jovens é superior ao dobro da taxa geral. Esses jovens aqui quer dizer de 18 a 24 anos. E a maior taxa de desemprego, no entanto, é da população com a idade de 14 a 17 anos. Como outras pessoas de outros grupos já falaram, como a de saúde mental, às vezes você não ter a oportunidade de ter um emprego bacana ou de não ser aceito por uma empresa acaba te frustrando. Todo mundo sabe que, como ontem, num grupo lá de trabalho, na hora de apresentar o teatro, demonstrou, as empresas, por exemplo, usam muito a questão de beleza, a questão de cor, a questão de você se adaptar àquela empresa. Então, imagine o seguinte, com exemplo em periferia, onde a maioria das pessoas lá fixadas naquele local são negras. Muitas entram para o mundo do crime. Conheço pessoas que saíram do mundo do crime, depois de mais velhos, e falou que entrou naquele mundo porque não tinha oportunidade, não tinha dinheiro, muitos talvez só têm pai, só têm mãe. Então, tentam ajudar a família de uma forma errada, de uma forma ilícita. Se tivesse uma oportunidade totalmente diferente que a sociedade empregasse para ela, seria muito diferente, não teríamos jovens no mundo violento, não teríamos jovens no mundo errado, e teríamos pessoas mais capacitadas para o futuro. Pensar também que, a partir do momento que você tem um emprego bacana, que você tem dinheiro para se sustentar, que, infelizmente, não são todas as famílias que têm condição de sustentar o seu filho, e alguns deles precisam de trabalhar mais cedo, a partir do momento que você consegue fazer isso, você tem uma mentalidade melhor. Muito obrigado. Agora, o Ramon, do Metropolitano 1. Bom dia, pessoal. Bom, eu decidi fazer a defesa desse tema porque, durante os grupos de trabalho, eu fiz parte do subtema 1 da questão das desigualdades socioeconômicas. E, quando a gente acaba entrando nesse mérito econômico, a gente acaba por perceber que, no Brasil, ainda tem uma ineficiência muito grande em políticas públicas de geração de emprego. Hoje, igual o Breno, que acabou de sair daqui, citou que, no Brasil, a maior taxa de desempregados está entre os jovens de 14 a 17 anos. Por coincidência não, né? Por uma pura realidade, a maior taxa de jovens que se envolve na criminalidade está entre os 14 e 17 anos. Então, a geração de emprego, ela vai além de um problema econômico que o país tem, mas também um problema social, porque eu acredito que a raiz de todo problema, ela é social. O problema de depressão é raiz em problema social. O problema com mais desenvolvimento com o meio ambiente é um problema social. Então, se nós não atacarmos raízes sociais dos problemas, nós não vamos conseguir resolvê-los. Então, eu acredito que, dando liberdade econômica, desafogando o Estado de cima do indivíduo, nós vamos conseguir melhorar a economia do país, a saúde do jovem e também buscar formas mais sustentáveis de se desenvolver.
Porque eu acredito que, assim, se você oferecer um jovem um uniforme e a caneta assinada, a polícia não vai ter que dar para ele um fuzil e um pente de uma quadrada. Obrigado. Obrigado, Ramon. Agora é o Cássio, do Metropolitano 2. Bom dia. Nós estamos desempregados. A maioria aqui está desempregada, continuará desempregada ano que vem, e no outro ano, enquanto a gente continuar afogado, cheio de burocracia, com problemas para desenvolver o país economicamente. O jovem ele citou a Noruega como exemplo para tratar de saúde mental. Mas a Noruega já resolveu os problemas dele com desemprego entre jovens. Nós ainda não. Então, mas a Noruega tem problema muito alto com a taxa de depressão. Então, será mesmo que a Noruega é um exemplo tão alto assim para saúde mental? E nós também podemos associar os temas, já que o jovem desempregado ele tem mais problemas para se envolver socialmente. Ele se sente inferior, ele se sente dependente, e isso influencia mentalmente na maneira que ele se comporta na sociedade. O desemprego está alto, nós precisamos desenvolver essa economia, aumentar nosso PIB. E, infelizmente, dinheiro é uma questão muito importante atualmente, já que as pessoas não vivem sem ele. E se a gente continuar pensando unicamente em tratar de temas que não envolvem outros, nós não vamos caminhar. Felizmente, o tema jovem no mercado de trabalho consegue englobar a saúde mental dos jovens, consegue englobar o desenvolvimento sustentável, que a gente pode trabalhar com isso, e tratar desse problema sério que nós temos no Brasil, que é o desemprego entre nós aqui. Todos nós vamos continuar desempregados e continuar desse jeito. Obrigado. Obrigado. Agora, Vinícius, do Sul 4. Primeiramente, gostaria de desejar um bom dia a todos. E gostaria de começar fazendo uma pergunta simples para vocês. Qual de vocês aqui tem emprego? Levanta a mão, fazendo favor. Certo. Os que não têm, quem gostaria de ter um emprego, levanta a mão. Certo. É o seguinte, eu tenho certeza absoluta que pelo menos uma vez dentro da casa de vocês, vocês já ouviram seus pais falando para vocês que vocês não têm emprego e que vocês deveriam arrumar. Eu tenho certeza. Quem não tem, com certeza já ouviu isso. Então é o seguinte, criando mais oportunidades de emprego, a gente conseguiria fazer com que os jovens parassem de sofrer uma pressão dentro de casa, que é uma pressão psicológica, então a gente conseguiria resolver um pouco do problema da saúde mental dos jovens. E pegando o tema do meio ambiente e colocando nos próximos anos, que é uma coisa que a gente consegue prolongar mais um ano, a gente conseguiria criar jovens mais sustentáveis. Então, quando a gente entrasse numa empresa e subisse em um cargo alto, ou a gente estivesse lá dentro e visse nosso patrão fazendo alguma coisa que não é digna, que não vai favorecer o meio ambiente, a gente poderia corrigir isso. A gente poderia dar uma opinião. Entendeu? Então, eu acredito que jovem no mercado de trabalho é o mais importante no momento. E se não fosse tão importante, nos outros anos não teria chegado tão longe quanto chegou. Obrigado. Obrigado, Vinícius. Agora é o Evandro Lautchektionha. Bom, gente, bom dia. Bom, vou fugir um pouquinho do assunto, porque eu estava pensando ali enquanto eles davam os argumentos dele. Vocês escolheram três temas muito bons, né? Que são todos relacionados um ao outro. Ao jogo no mercado de trabalho, aí você tem que ter uma saúde mental para você entrar no mercado de trabalho. Aí você vai conseguir um trabalho, você vai viver bem, mas aí você vai morrer por causa do meio ambiente. Mas só para fugir um pouquinho do tema. Mas voltando, vocês estão pensando muito assim em focando em falar assim, a tema atual. Vou jogar a Amazônia aí no meio. Vou jogar os problemas psicológicos. Sim, é o tema atual, mas vocês não estão pensando no legislativo e no executivo. Vocês estão falando assim, ah, vou pegar o auge dos auge aqui e vou jogar aqui, vai dar. Vai ser bom. Vocês têm que pensar numa coisa que vai dar proposta boa, uma coisa que vai render frutos no futuro. Vocês estão muito assim fechadinhos em falar assim, ah, vou pegar aqui, vou fazer isso aqui, vai ser sucesso lá na plenária. Não é bem assim que vai ser. Vocês têm que pensar mais, vocês têm que abrir a mente. É isso. No mais, eu já fui contemplado, porque os dois argumentos o pessoal já falou. Obrigado. Obrigado, né? Agora o Patrick,
do Polo Norte. Está frio. Bom dia, gente. É, quando me vem jovem no mercado de trabalho na cabeça, eu não penso em inserir o jovem no mercado de trabalho, mas sim reinserir. A gente vive numa sociedade capitalista, e para destruir uma sociedade capitalista é praticamente impossível. Todos os problemas que foram relatados, tudo que foi as tentativas de convencer vocês para todos os problemas só serão solucionadas se tiver o capital. Porque essa sociedade capitalista, nós não vamos conseguir destruir ela. E a gente precisa estar dentro dessa sociedade para destruir isso tudo. Com o Parlamento Jovem, a gente tem a oportunidade de entrar no Estado e fazer a diferença. É isso que a gente quer. Eu defendo o jovem no mercado de trabalho porque o jovem tem a energia necessária para impulsionar o que for, para impulsionar uma empresa, uma indústria, um e-commerce, qualquer coisa. O jovem vai impulsionar isso tudo, vai levantar o capital. A gente passa por uma crise há muitos e muitos anos. E o desemprego dos jovens é consequência e também é um fator disso. Então, para a gente mudar todas as crises, todas as epidemias que estão acontecendo hoje, a gente precisa de um apoio na economia. E com a oportunidade que a gente está tendo aqui de os jovens se representarem, a gente vai ter uma oportunidade lá na frente de mudar todo o nosso cenário. Obrigado. Obrigado. Bom, gente, parabéns para todos que fizeram aqui a apresentação dos temas. É, nos ajudaram, inclusive, a tirar um tempinho do atraso. Vocês estão de parabéns. Te agradece, né? Então, em função disso, daqui a pouco tem aquele momento que é um intervalo de 10 minutinhos para lanche. Daqui a pouco. Mas eu vou avisar. Então, pode ficar feliz aí. Agora nós vamos fazer o seguinte, gente. Todo mundo está com o seu cartãozinho azul aí? Sim. É, nós vamos pedir para os nossos colegas agora da imprensa segurarem um pouquinho as entrevistas, que nós vamos fazer a votação agora, beleza? Então é o seguinte, gente, nós vamos colocar cada tema em votação. Então vamos contar aí cada um de vocês dando apenas um voto. Se der dois votos, você perde o seu voto. Pensa nisso também, né? É uma prática, o exercício do voto. Então nós vamos colocar, eu vou falar aqui, qual que é o tema? Vamos seguir a mesma ordem dos três temas. E vamos pedir que vocês fiquem com os cartões levantados. Por favor, sem ficar balançando, sem ficar baixando, levantando. Tá? Para quê? Para facilitar a contagem nossa aqui. Tá? Então vamos fazer. Todo mundo entendeu o processo? Como que vai ser? Beleza? Então eu vou falar o tema, vou falar em votação, vocês levantam, a gente conta. Peço para baixar, a gente faz o segundo e o terceiro tema. Beleza? Ok? O pessoal da TV está se posicionando, nós vamos ajudá-los também. Aí, pronto. Então vamos lá, gente. Primeiro tema, saúde mental de jovens. Quem vota nesse tema, por favor, levante seus cartões e fique com eles levantados. Ok, pode abaixar. Obrigado. Agora, o segundo tema. Meio ambiente e desenvolvimento sustentável, por favor. Obrigado. Pode baixar, gente. Agora, terceiro tema. Jovem e mercado de trabalho. Por favor, levante e fica segurando.
29 extensões. Ok, pode abaixar. Agora, por favor, quem não votou em nenhum dos três temas, quem se absteve, levanta, por favor. Tá bom. Obrigado, gente. Então, vou anunciar aqui os três temas, tá? O menos votado até o mais votado. Saúde mental de jovens teve 25 votos. Jovens e mercado de trabalho, 29 votos. E meio ambiente e desenvolvimento sustentável é o tema de 2020. Ok? Agora, gente, só um minutinho. Não tem VAR nessa votação. Tá? Não tem VAR. É, nós vamos dar um aviso aqui. 63. Isso. Bom, gente, então o tema da edição 2020 é... Só isso? Ah, não, a gente quer um coro mais bonito. O tema da edição do Parlamento Jovem 2020 é? Isso aí, obrigado a todos vocês e a todos que estão lá nos polos, todos os estudantes, né, que colaboraram aí com as sugestões e com a votação pela escolha do tema. Agora a gente vai fazer um rápido intervalo, tá? Para o lanche. Calma aí. Não. Pera. Antes disso, nós vamos distribuir aí algumas plaquinhas, umas plaquinhas divertidas, interessantes para vocês. E a gente pede que vocês tirem fotos, compartilhem no stories do Instagram. Nós agora temos Instagram, vocês, PJ Minas, têm Instagram agora, então compartilhem lá. E para o lanche, eu gostaria de pedir, para a gente otimizar o tempo, gostaria de pedir aos coordenadores que esperassem os estudantes pegarem o lanche, lanchar, né? Aqueles, e os coordenadores responsáveis que forem lanchar, pegar após, depois que os estudantes pegarem, tá bom? E vocês vão ter que também lanchar um pouquinho rápido para a gente compensar o tempo aí de atraso, tá bom? Mais dois avisos só, um aviso e um pedido. O pedido é, quando vocês retornarem, sentarem nas mesmas disposições dos grupo 1, 2 e 3, porque depois a gente vai ter que fazer uma votação com essas posições, ok? Agora o pedido, calma, gente. O pessoal ali está querendo registrar todo mundo com cartãozinho azul levantado, prefeito aí do... Então, por favor, todo mundo levanta o cartão aí. É para o pessoal poder fazer uma filmagem, uma imagem aqui. Fabiana, as plaquinhas estão onde? Estão por aí? Pode distribuir. Tá? Quer ir pegando na saída, Fabiana? O pessoal vai saindo e pegando? Pode? Tá. Beleza. Ó, bumerangue aí. Não sei o que é não, mas faz aí. Aê, gente. Beleza. Fabiana, então, vem para aí para distribuir. Gente, na hora que vocês forem saindo ali para o lanche, devagarzinho, bonitinho, os pedestais vão estar abertos, pega as plaquinhas logo na saída ali, as meninas vão estar distribuindo. Voltar em 10 minutos, hein? 10 minutos.